meus amigos, eu me chamo Erivando, do canal Erivando Marques Vida na Roça. Estou aqui com a minha avó, com a avó Dalva, né, vó? É. Nós somos aqui do Trairi, no estado do Ceará. E esse vídeo, meus amigos, é uma parceria com o canal do Chico Abelha. Chico, quero agradecer a você pela oportunidade que você está nos dando, né, vó? É. De nós podermos demonstrar o nosso trabalho, né, vó? Uhum. Muito obrigado, Chico. Queremos convidá-lo, vocês, a conhecer o nosso canal, onde registramos o nosso cotidiano, o nosso jeito simples de viver na roça, o manuseio com os animais, onde eu gravo vídeo com a minha avó de receitas típicas do Ceará, receita de paçoca de carne de sol, receita de bolo de carimã, receita de doce de leite, receita de óleo de coco, inúmeras outras receitinhas, aquelas deliciosas receitinhas de vó. Chico, eu também estou aqui lhe agradecendo por você estar nos dando esta grande oportunidade, a mim e meu neto. E muito obrigado e um forte abraço para você. Chico, vamos fazer uma receita de um tempurá com flor de abóbora. Mas aqui no Ceará a gente chama de jirimum, a gente conhece como jirimum, né, vó? Uhum. Então a gente vai fazer um tempurá com as flores da abóbora. Já estamos aqui no nosso roçado, já colhemos as flores, né, vó? É. Para nós fazermos a nossa receita. Chico, antes de nós começarmos a nossa receita, né, vó? É. A gente vai mostrar um pouco do nosso sítio, contar um pouco da nossa história, uhum, né? É. Sempre, Chico, eu gostei muito de roçado, de lavra, porque meu pai, ele era agricultor, meu pai era muito trabalhador, botava muito roçado grande, os roçados dele eram roçado grande. E eu sempre adorei roçado, gosto muito de lavra, porque eu fui criada na roça, trabalhando, né, mas meu pai gostava muito de trabalhar, era muito trabalhador, plantava muito arroz, fazia aquelas baixas de arroz, as coisas mais boas do mundo. E era tudo pisado era no pilão, tudo pisado era? No pilão, era. Ele botava, às vezes ele botava de 12 trabalhadores. E naquela época, como você sabe, a gente gostava, apreciava muito fazer pão de milho, né? Era chamado cuscuz, é que nós chamamos cuscuz. E eu moía no moinho, cansei de moer milho para 12 trabalhadores. Fazer o cuscuz era bom. É, adorava fazer. O arroz era pilado no pilão, pisava arroz no pilão para fazer, para a gente almoçar. E naquela época, a gente dava almoço e janta ao trabalhador. Era merenda, almoço e a janta. E eu pisava arroz todo dia, duas vezes. Fazia o almoço e a tarde a janta. Tudo no pilão, Tudo no pilão. Porque de primeira as coisas eram muito diferentes de hoje, né? É. O café era no pilão. Nós pisávamos no pilão. Papai comprava, eu ia comprar café na serra. E eu pisava no pilão, descascava o café no pilão, sabe? Uhum. Para torrar, eu mesma é quem torrava o café. Porque toda vida eu fui uma pessoa muito disposta. Assim, nunca gostei de... Gostei muito de trabalhar. Então eu fui trabalhar, me criei trabalhando, né? É. Mas meu pai, minha mãe... A minha mãe também era muito trabalhadeira, mulher muito boa. E ela me ensinou muitas coisas boas, né? É. Eu aprendi muito com meus pais. E eu pisava, eu era quem torrava o café. Naquela época a gente torrava café, era com mistura. Uhum. A gente botava manjerioba, às vezes nós torrava com manjerioba, às vezes nós torrava mesmo com arroz, botava um pouquinho de arroz. Outra hora era milho mesmo, cheirinho de milho. A minha mãe gostava de torrar um café, torrar o café dela era com misturinha. Uhum. Porque ela disse que o café ficava mais forte, ficava mais temperador e ficava mais gostoso. Uhum. Como de fato que era muito gostoso mesmo, esse café que nós torrávamos de primeiro. Até o sal também era pisado no sal, meu pai, todos os anos ele matava um porco, né? Fazia aquela fartura de banha, que a gente temperava de primeiro com banha de porco. E eu era quem pisava o sal. Quando era véspera dele matar o porco, ele dizia, minha filha, hoje você pisa o sal, que é para amanhã salgar as carnes. Eu pisava aquele sal no pilão, bem pisadinho, para no outro dia a gente salgar a carne. E ele ia buscar na praia, né? Era na praia, ele tinha o jumentinho dele, né? Que ele toda vida foi muito zeloso, muito cuidadoso. E ele
pisava, comprava o sal, era lá na praia, na salina, praia mesmo, na salina, era. Comprava duas cargas de sal, aí ele guardava, armazenar todinho debaixo assim do fogão. Fogão de lenha. Fogão de lenha, o fogão da mãe era assim, tinha as portinhas, né? Uhum. Fazia aquele modo assim, um armarinho de baixo, né? De baixo. E ali ele guardava três sacos, quatro sacos de sal. O ano todo, né? O ano todinho. É. E a gente... E é assim, né? E eu continuei. E hoje eu armaria. Eu ainda amo roçado, adoro. Para mim é o prazer maior que eu tenho no mundo é quando eu chego o inverno, que eu planto meus roçados, que eu, quando tá o milho assim, ponto de bonecar, eu gosto de andar dentro dos roçados, de olhar os feijão, adoro. Agora a gente vai mostrar um pouquinho do nosso sítio, né, vó? Das nossas frutas, já contei um pouco da nossa história, uhum. Assim. Aqui é o nosso pé de azeitona, né, vó? Nosso pé de azeitona. Chico, esse aqui, vou te mostrar aqui o meu pé de graviola. Esse aqui é o pé de graviola, né, vó? Nossa, esse aqui, se você sentir rouquidão, dor de garganta, você pega essas três folhinhas e faça um chá. Essa aqui é muito mesinheira, essa planta. A gente faz o chá com três folhinhas e toma, que aqui é próprio para rouquidão, dor de garganta. É muito mesinheira, um santo remédio. Nosso pé de graviola. Nosso pé de graviola. Maria, eu amo meu pé de graviola. Está começando. Ela agora está começando a vingar a graviola. É muito importante essa planta e é muito mesinheira. E tem estudo, vó, que a flor da a graviola, o chá da folha da graviola, uhum, serve para 12 tipos de câncer. É, serve. Então a gente toma sempre chá de folha de graviola, né, vó? Sempre, que não faz mal a ninguém. Se não fizer bem, não faz mal. Mal é verdade. É. Chica, agora a gente vai mostrar o nosso pé de cajá, né, vó? É época de cajá, então quando é essa época, vó, o chão fica amarelinho, né? É, cheio de cajá. Chove, aí a chuva derruba muita cajá no chão. E a gente faz suco, né, vó? Ave Maria, muito maravilhoso. Uma delícia. Pra fazer suco, é maravilhoso. Faz cajá. Suco de cajá. Fica, olha. Dá muita cajá. Carregadinho, né, vó? É. Que agora ela tá na época de dar, né? É. Aí ela dá muito. É um perfume, né, vó, as cajá? É cheirosa. Chico, esse aqui, agora eu vou lhe mostrar meu pé de colorau, meu pé de urucu. Aqui nós chamamos urucu, né? É. Aqui eu tempero com esse urucu. Eu não gosto de comprar, eu não compro colorau. Eu mesmo faço meus colorau, eu mesmo que faço. Porque eu, graças a Deus, meu pé de urucu nunca falta. Ele nunca faltou colorau, urucu. Sempre a gente tem. E eu não gosto de comprar, né? Eu faço mesmo dos meus pés de urucu, que eu acho bom eu colorar o caseiro que eu faço em casa. Chico, eu assisto muito seus vídeos, amo seus vídeos, adoro seus vídeos, porque mostra a simplicidade da roça, né? Conta a sabedoria, né, daquelas pessoas mais idosas, né? E eu sempre assisto e gosto bastante, amo seus vídeos. Bem, Chica, a receita que nós vamos fazer, né, vó? Vai ser o tempurá. Vamos usar aqui a flor da abóbora. Então, para começar, a gente tem que fazer logo a massa, né, vó, do tempurá? Uhum. Temos aqui uma xícara e meia de farinha, de trigo. E usar sal, né, vó? É. Sal, só uma pitadinha, né, vó, de sal? Uma pitadinha de sal. E aqui temos 400 ml de água. Se precisar de mais, a gente... Coloca mais um pouco. Coloca mais, né, vó? Uhum. Pode mexer, vó. Aí o ponto da massa é como uma, se fosse fazer uma buruaca, né? Tipo massa de bolo, né? Vamos usar aqui a flor da abóbora. Tem muito aqui na nossa região, né, vó? Tem, graças a Deus. E a abóbora é uma planta que a gente come ela, a flor, come cozida, né, vó? Na carne, com leite, né? Uhum. A semente também, a gente pode comer a semente da abóbora. Serve até de remédio, né, vó? Uhum. Semente da abóbora. Então aqui, tomar um pouquinho de água, né, vó? Uhum. Até a casca a gente come, né, vó? Porque não precisa a gente descascar ela para cozinhar, né? Na casca do gerim é que tem a vitamina. A vitamina é na casca. Só na casca, né, vó? A vitamina de gerim.
Por isso que eu sempre, quando eu era mais nova, eu tinha modo de descascar para colocar no, em carro, né? Aí, as minhas amigas me ensinaram que eu não precisava descascar, porque o jirimum, a vitamina dele está na casca. Na casca. É. Aí, tanto que eu não descasco mais, eu comi com casca tudo. E já me acostumei, acho muito bom. Pronto, pessoal, aqui tem 50 ml, sendo assim a gente só, nós só usamos 350 ml de água, não foi, vó? Foi. Para uma xícara e meia de farinha. A massa tá no pontinho já certo, né, vó? Tá no ponto certo. Deixa eu mostrar aqui a massa. Olha, Chico, o ponto da massa é esse aqui, né, vó? É. A gente poder botar aqui as flores de jirimum dentro. Uhum. Agora a gente vai montar aqui este para poder levar para assar, né, vó? É. Olha só, pessoal, não tem segredo, né, vó? Sim. Colocou aqui o pedacinho de queijo dentro, né? Uhum. E para a gente fechar assim e mergulhar no, na massa. Muito fácil de fazer. É. Fácil. Bem, pessoal, terminamos todas, né, vó? É. Agora, né, vamos levar pro fogo pra assar, pra né, assar. Vó? É. Bem, pessoal, agora a gente vai fazer, começar aqui a fazer o tempurá. Tô com as minhas mãos limpas, assim, então lá tá lavada minhas mãos. Aqui a banha já tá no fogo. A gente tá fazendo com banha de porco, mas quem é opcional, quem quiser usar óleo, fica à vontade. Tá fechadinho aqui, ó. Levar aqui pra a gordura. Agora a gente vai deixar dourar aqui de um lado, depois a gente vira pra dourar do outro. Agora a gente vai... Já virei aqui, ó. Agora a gente vai tirar aqui pra montar os outros. Fogo baixo, pessoal. Não muito alto. Não pode ser alto. Que é pra não queimar, porque vocês sabem que flor é uma coisa sensível. Não pode pegar a temperatura muito alta pra não queimar. Flor de jirimum. Minha gente, já quero pedir a vocês... vão lá conhecer meu canal, se inscreva lá no meu canal, me dê aí essa força, essa ajuda. Quero pedir a vocês também que compartilhe, vão lá, compartilhe o canal do Chico, para logo o Chico chegar a 2 milhões de inscritos, se Deus quiser, porque ele merece. Agora eu vou colocar o outro, pessoal. Bem, pessoal, agora eu vou tirar aqui o outro. Tá bom. Eu vou fazer todos esses aqui, pessoal, que eu tenho pra fazer. Depois eu volto já com eles tudo pronto, sim? Bem, Chico, finalizamos a receita, né, vó? É. Do nosso tempurá. Olha só como ficou. Lindo, gente. Olha aí, Chico. Queijo verde derrete, vó. Ficou uma delícia, Chico. Experimentar aqui. Ficou maravilhoso, não ficou? Uhum. Então, Chico, essa aqui é a nossa receitinha, né, vó? É. De tempurá, fizemos aqui com a flor da abóbora. Espero que você goste, Chico, da nossa receita, né, vó? Uhum. É uma receita simples, mas fizemos de todo coração, né, vó? Foi. Então, Chico, a gente quer mandar um abraço pra você, né, vó? É. Um abraço. Muito obrigado, né, vó? É, muito obrigado. Por tudo. Por tudo. E muitas felicidades, muita saúde para você. Para todos, pra, né, vó? Para todos, nossos amigos. E tchau. Oi, Wando e Dona Dalva. Muito obrigado pela receita, viu? Vocês mostrando aí a propriedade de vocês. Muito joia. Eu, quando eu pedi a receita para vocês, eu pedi uma receita da tradição.
Mas tá valendo essa, viu? Que deve ficar muito gostosa. E até é interessante porque muita gente nem imagina que dá para consumir a flor da abóbora, né? Do jerimum, como vocês chamam. E aí a gente fica sabendo de um jeito gostoso, ainda mais com esse queijo lá dentro, crocante assim, que delícia. Quem que não vai querer comer aquilo, né? Me deu uma água na boca. Agora, uma coisa que vocês não falaram, que eu achei que é legal falar, é bom usar as flores macho, né? Porque a flor fêmea, aquela que tem abobrinha lá atrás, é um desperdício se a gente usar aquilo, né? Então, sempre atentar na hora de pegar a flor, para pegar a flor que não tem abobrinha lá atrás, que não vai formar uma abóbora grande, né? Então é isso aí, gente. Muito obrigado. Vocês, olha, se inscrevam no canal do Erivando aí. A gente vai botar o link aqui em cima agora. E tem na descrição do vídeo para quem quiser se inscrever também, tá bom? Sucesso aí para vocês, viu? Vó Dalva e Erivando, parabéns pelo canal, resgatando as coisas da tradição. Um pouquinho da minha paisagem aqui, que eu sempre mostro, né? Ai, tá quase no fim do dia. Ai, não sei se dá para ver lá em cima. Olha aquelas nuvens, que lindas. Tchau, gente.